Oi, amores, estou de volta para mais um vídeo passo a passo e hoje eu vou ensinar para vocês, gente, esses brincos. Olha que lindo, que delicadeza, parece um bordado, né? Então, aqui eu fiz com as pérolas número 4, mas você quiser ele menorzinho, você pode usar a pérola número 3, ou se você quiser um pouquinho maior, você pode usar a pérola número 5. Aqui eu usei o fio de nylon 035 para fazer este brinco lindo. Coloquei esses pinos. Olha que graça. E além de tudo, gente, ele é super leve. Aqui também você pode fazer algumas variações e fazer brincos diferentes. Você pode usar ele como base e pendurar aqui, ó, alguns cristais ou pendurar aqui algumas pérolas em formato de gota para fazer outro modelo de brinco. Então aqui você pode usar a sua criatividade e fazer outros modelos usando só essa base aqui. Então, você quer aprender como faz? Continue aqui me assistindo. Ah, não deixe de se inscrever aqui no canal. Então, se inscreva no canal, ative o sino das notificações para você ser notificado toda vez que eu postar vídeo novo e deixe o seu like, gente. Esse like é muito importante aqui para o canal, tá? Então, vamos para o nosso passo a passo de hoje. Bom, gente, os materiais que iremos usar para o vídeo de hoje serão: vou usar pérolas número 4, vou usar pino para brinco, elos, que são essas argolinhas, e o fio de nylon 0,35, pode ser o 0,30 ou 0,35. Aí eu tirei mais ou menos aqui 1,5 metro de fio e passei na minha agulha. Para passar com mais facilidade na agulha, você vai pegar o alicate. Pode ser esse alicate de bico redondo, ó, que tem essa parte quadradinha aqui. E aí, você vai amassar o fio, ó. Aperta aqui, você vai amassar o fio. E aí, você consegue passar com mais facilidade no, na sua agulha, tá? Essa agulha é a número 9. Você também pode usar esse tipo de alicate, ó. Meia cana, esse que não tem esses dentinhos, tá vendo? Ó, ele é reto. Você também consegue amassar a ponta do fio e passar na sua agulha. Feito isso, a gente vai começar colocando 5 pérolas. Então, a gente vai colocar 5 pérolas número 4. Por que não faço na linha? A linha vai deixar o brinco muito mole. Então, eu faço no fio de nylon 35, que vai deixar ele mais durinho, tá? Coloquei, ó, 5 pérolas e agora eu vou amarrar. E aí, aqui você vai dar mais ou menos uns 2, 3 nozinhos. Pronto, depois que eu amarrei, eu vou subir dentro de 2 pérolas. Formando assim essa voltinha. Vou botar mais para cá, gente, para não tirar o foco aqui. Eu quero que vocês prestem bem atenção aqui no que eu vou fazer, certo? Agora eu vou colocar 5 pérolas novamente, porque eu já tenho aqui, ó, uma pérola aqui, e a gente vai fazer agora a florzinha de 6. Então, eu coloco mais 5 pérolas. Levo até o final. Ó, agora eu vou descer nessa pérola da ponta, que é onde tá saindo o fio, ó. Passo e puxo. Vou passar nessas 3 pérolas aqui para trazer a minha linha para essa da ponta. Pronto, trouxe para essa da ponta. Agora eu vou colocar 4 pérolas. Eu vou fazer outra florzinha de 5 pérolas. Como eu já tenho uma na ponta, então eu coloco 4. Agora o fio tá na parte de cima. Agora eu subo dentro da bolinha onde sai o fio, ó, levando a agulha para a direção da linha.
Feito isso, eu vou trazer, ó, vou passar dentro dessas duas pérolas aqui. Pronto, passei dentro dessas duas pérolas. Agora eu vou acrescentar cinco pérolas. Coloquei cinco pérolas, ó, o fio tá saindo nessa bolinha. Eu vou passar a minha agulha aqui novamente, ó, levando para a direção da linha. Formando aqui uma florzinha de seis, ó. Agora, eu vou passar o meu fio por dentro dessas cinco bolinhas que eu acabei de colocar. Viro. Ó, e passei. Tá vendo? Passei dentro das cinco pérolas. Agora, eu vou passar nas duas próximas. Vou passar, ó, nessas duas próximas aqui, ó. Que tá vendo que tem uma no meio? Então, eu vou passar dentro dessas duas. Deixa eu tirar essas pérolas daqui, gente, que tá ficando desfocado. Pronto, passei aqui, ó, dentro dessas duas. Agora, eu tenho aqui, ó, uma, duas, três, ó, contando com essa do lado. Uma, duas, três. Então, agora, eu coloco três pérolas, porque eu vou fazer, florzinhas de seis, tá? Então, para fazer as florzinhas de seis, e como eu já tenho três na base, eu coloco mais três, ó. Coloquei mais três, agora, eu vou descer nessa do lado e nas duas de baixo. Pronto, passei nas duas de baixo. Agora, eu vou pegar as próximas duas, ó. Peguei as duas próximas. E, novamente, eu acrescento três pérolas. Coloquei três pérolas, eu vou passar nessa do lado e nas duas de baixo. Feito isso, vou pegar a pérola aqui do lado, ó. Passei na pérola do lado. Agora, eu coloco quatro pérolas. Por que eu vou colocar quatro? Porque eu tenho duas na base, ó. Então, eu preciso de mais quatro para formar a minha florzinha de seis. Passo dentro dessas duas aqui, ó, a da lateral e essa de baixo. E puxo. Olha só, fiz minha segunda fileira. Agora, eu vou passar, ó, vou virar. Vou passar meu fio dentro dessas quatro pérolas aqui que eu acabei de colocar, ó. Passo dentro de duas. Passo dentro dessa terceira. Passei dentro da terceira, ó, tá vendo? Subi uma, duas, três. Cheguei nessa terceira, eu vou colocar quatro pérolas. Coloquei quatro pérolas. Eu já tenho uma, porque aqui eu vou fazer uma florzinha de cinco. Agora, eu vou passar dentro dessa, ó, levando para a direção da linha. E puxo. Ó, formei uma florzinha com cinco. Agora, eu venho aqui e passo nas duas pérolas do lado, ó. Pego nas duas próximas. Puxei. Agora, eu tenho três, ó. Essa da lateral e as duas de baixo. Acrescento três pérolas agora.
coloquei três pérolas, passo nessa da lateral e nas duas de baixo. Passo agora nas duas próximas. Passei nas duas próximas, coloco mais três pérolas. Observe que agora a gente tá fazendo florzinhas com seis, ó. Fizemos a da ponta com cinco e as outras com seis. Desço nessa da lateral. E nas duas de baixo. Vou pegar as duas próximas, ó. E vou fazer o mesmo passo novamente. Coloco três pérolas. Agora, passo nessa da lateral e nas duas de baixo. Vou passar na próxima pérola, a que tá do lado. Agora, a gente vai fazer a florzinha de cinco igual a essa ponta, tá vendo? A gente vai fazer na ponta de cá. Eu já tenho duas aqui, eu conto essa da lateral e a de baixo, onde tá saindo a linha. Então, agora eu vou colocar mais três pérolas. Coloquei as três pérolas, ó, eu passo nessa da lateral. E na de baixo. Ó, passei na lateral, passo nessa da de baixo aqui. Viro. Agora, eu vou subir meu fio pra essa daqui, ó. Então, eu vou subir dentro dessas três. Subi nas duas, ó. Passo nas duas próximas agora. Então, subi dentro de duas, pego a terceira e a quarta, ó. Agora, aqui a gente vai fazer só florzinhas com seis. Então, já tenho duas, eu preciso de mais quatro pérolas para completar a minha florzinha. Coloquei as quatro. Agora, eu vou passar dentro dessas duas, ó. Levando a agulha para a direção da linha. Então, passo dentro das duas. As duas é que fica no meio, ó, tá vendo? Fica uma aqui no meio, fica as duas entre essa que tá aqui no meio. Passei dentro dela, ó, passo nas duas próximas, ó. Fica uma pérola no meio e essas duas da ponta, ó. Então, passo nas duas próximas. Puxo. Agora, eu tenho três pérolas, ó, um, dois, três. Acrescento mais três para fazer a florzinha de três, de seis. Coloquei as três pérolas. Agora, eu desço nessa da lateral. E nas duas de baixo. E esse passo eu vou repetir até chegar lá no final. Passei nas duas de baixo, pego as duas próximas. Coloco três pérolas. Novamente, eu pego na da lateral, desço nela e nas duas próximas.
as duas de baixo aqui, ó. Pega as duas próximas. E novamente eu coloco três pérolas. Coloquei três pérolas, desço na da lateral novamente, ó. E nas duas de baixo. Passei nas duas de baixo. Viro. Vou subir, ó, dentro dessas, ó. Uma, duas, três. Subi dentro de três e passo mais uma. Então, você vai passar dentro de quatro, ó. Então, você tá aqui embaixo, vai subir, ó. Uma, duas, três, quatro. Passou dentro dessas três, mais uma. Aqui eu tenho duas, para florzinha de seis, eu preciso quatro pérolas. Coloquei as quatro, passo dentro das duas de baixo, ó. Levando para a direção da linha, ó, tá vendo? Então, eu venho de frente para trás, ó. Encaixei, passo nas duas próximas. Coloco mais três pérolas. Desço na pérola da lateral. E nas duas de baixo. Passo nas duas próximas. Novamente, ó, já tenho três, vou colocar mais três pérolas. Novamente, desço na da lateral. E nas duas de baixo. Olha, estão quase finalizando. Viro. Vou subir, ó, um, dois, três, quatro. Então, vou passar dentro dessas quatro pérolas aqui. Passei dentro das quatro, vou fazer a próxima voltinha aqui, ó, da fileira. Então, como estamos fazendo, ó, florzinhas com seis, então, já tenho duas, eu preciso de mais quatro pérolas. Coloquei quatro pérolas, passo nas duas, ó, não tem três, ó, um, dois, três, eu pulo uma, passo dentro das duas próximas, ó. Pego as duas próximas. E puxo. Agora, ó, já tenho três novamente, ó, você sempre conta cada lateral e as duas de baixo. Então, para fazer a florzinha de seis, eu preciso de mais três pérolas. Coloquei as três, passo na pérola da lateral e nas duas de baixo. Puxo, viro. Vou subir novamente, ó, um, dois, três, um, dois, três, quatro, que tem que passar dentro dessas duas. Então, eu subo uma, duas, três, quatro, subo quatro pérolas, subi duas, três, quatro. A linha vai passar nessas duas aqui também, ó, tá vendo? Um, dois, três, quatro.
E aqui a gente vai fazer a última voltinha. Eu já tenho duas na base, eu preciso de mais quatro. Coloquei quatro, ó. Tá vendo que tem três pérolas? Eu pulo uma e passo dentro das duas próximas, ó. E fiz a minha última voltinha. Agora que a gente vai finalizar o fio. Tá vendo? Ó, 1,5 metro dá pra você fazer esse brinco todinho aqui, ó. Tá vendo? Toda essa base. Agora aqui, ó, vou passar por dentro das pérolas e vou amarrar. Passei aqui, agora eu passo o fio no meio de duas pérolas e faço o nozinho. E para finalizar o fio, ó, você vai passar por dentro de algumas pérolas, escondendo o nozinho. Você passa e puxa para esconder o nozinho. Corta o excesso do fio. Essa outra ponta aqui, você vai fazer a mesma coisa, ó. Você vai passar por dentro para não cortar em cima do nó. Então, você passa aqui por dentro das pérolas e puxa. E agora, a gente é só colocar o pino para brinco. Olha que fácil. Eu vou usar aqui um elo. Para abrir o meu elo, eu uso dois alicates. Para você que é iniciante, ó, a gente faz a abertura assim do elo, ó, fazendo um movimento de torcer. Passo aqui, ponho o meu pino. E para fechar, eu volto ele, ó, também o mesmo movimento, ó, para a mesma posição, fazendo esse movimento, ó, de vai e vem até as duas pontas se encontrarem para ficar bem fechadinho. E está pronto, gente. Olha só. Que lindo que fica o nosso brinco. Parece um bordado, né? Agora é só fazer o outro pazinho. É um brinco super leve, facinho de fazer. Olha só, lindo, né? Tenho certeza que vocês vão amar fazer esse brinco, gente. É muito gostoso fazer e faz super rápido. Você também pode usar cristais. O cristal número 3, o cristal número 4, você também consegue fazer. Com o cristal ele fica um pouquinho mais durinho que na pérola, mas fica super lindo também. Então, use o fio de nylon 035 para deixar essa parte durinha, ó. E aí você fica com um brinco lindo e maravilhoso. E esse é o nosso vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. A lista de material, que é super fácil, vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo, junto com os links das redes sociais. Gente, me siga clicando aqui em se inscrever. Então, você se inscreva aqui no canal, dá o seu joinha se você gostou e também ativa o sino das notificações. Assim, o YouTube vai entender que você gostou do vídeo e vai indicar para mais pessoas. Me siga no Instagram, que é Núbia Maia Bijoux. Fico por aqui. Grande beijo para vocês, até o próximo vídeo. Tchau.